Fala pessoal, eu sou Marco Pigossi, faço o Eric na série Cidade Invisível. E bom, vocês já devem ter visto os vídeos da Netflix onde eles convidam os atores gringos para lerem tweets em português. E é super divertido, claro. Então a Netflix me convidou para um outro desafio, para ler tweets em outros idiomas, que não sejam nem inglês, nem português. Vamos ver como é que isso vai sair. Rebelle, découverte sur Netflix de La Cité Invisible. Oh. Tombé dessus par hasard, mais on se lasse très vite entraîné dans cette ambiance fantastique et dépaysante. Un régal. Super feliz de descobrir na Netflix Cidade Invisível, eu acho. Não é muito real, mas eu tô entretém super, um ambiente fantástico e de paisante. Um regalo. Um regalo acho que é tipo um regalo. Em espanhol que seria um presente. Mas o resto eu não sei direito. Vamos ver o que significa isso. Cidade Invisível foi uma bela descoberta na Netflix. Ok, isso é o Découverte, descoberta. A gente faz uma conexão. Encontrei por acaso, vi a gente levado muito fácil por esse clima fantástico e fora do comum, ok. Ambiente fantástico e de paisante. Uma delícia, regalo. Nada a ver com presente, gente. Uma delícia. Nossa, preciso melhorar meu francês, Netflix. Grazie, Netflix, per averti dato Città Invisibile. Grazie per averti dato Marco Pigossi. Aí tem quatro fotos minhas. Obrigado por nos dar Cidade Invisível e obrigado por nos dar Marco Pigossi, Netflix. Eu acho que é isso, vamos ver. Yes! Yeah! Obrigado por nos dar Cidade Invisível e obrigado por nos dar Marco Pigossi, Netflix. Tá vendo? Eu tô... Eu arranho um italiano aí. I love the plot of Invisible City, the plot. Mas quem é Stobonazzo? Stobonazzo? Será um Bonazzo bonitão? Bonazzo bonzão? Não sei. Um ator brasileiro da série que estou guardando su Netflix. Bellissima, tra l'altro. La Città Invisibile. Vamos lá, um ator brasileiro da série que eu estou assistindo na Netflix. Belíssimo, além da conta? Alguma coisa assim? Cidade Invisível? Vamos ver a tradução. Mas quem é esse lindo? Boa, não sabia, Bonazzo. O outro italiano acertamos, o ator brasileiro da série que estou assistindo. Linda, além de outras coisas, sei lá, verdade. Cidade Invisível. Bom, tá próximo, não é tão absurdo, a gente consegue entender um pouquinho. Vi Ciudad Invisible, la serie brasileira. 1. Que pedaço de personagens mujeres. 2. Que finalaço. Então é isso, vi Cidade Invisível. 1. Nossa, que personagens femininas incríveis. E 2, que finalzaço! Obrigado! Gostei! Wow! Brasilianisch lachenden spannende Handlung Invisible City of Netflix gefällt mich bisher richtig gut. Eu acho que essa série brasileira, Cidade Invisível, na Netflix, faz meu gosto. Nada a ver. Legend não é série, é lendas, gente. Lendas brasileiras. Trama emocionante. Spannende Handlung. Por enquanto eu estou gostando de verdade. Dankeschön. É a única coisa que eu sei falar. Gente, esse é difícil. Difícil. Eu devo ter pronunciado tudo completamente errado. Mas eu gostei do tweet. O tweet é positivo. New Zion Miastro. Será que New Zion Miastro é Cidade Invisível? New Zion Miastro na Netflix. Acredito que seja Cidade Invisível na Netflix. Tilco Dla. Outro artista. O Mislau. E um emoji de óculos escuros. Witedi. Kalkian. Siokal. E um emoji smiley. Eu acho que Niel Zalmiastro é Cidade Invisível. Essa é a única coisa que eu consegui deduzir aqui. O resto, Jesus do céu, que difícil. Cidade Invisível na Netflix, acertei o nome. Apenas para mentes abertas. Olha que tweet interessante. É bastante interessante. Gostei, apenas para mentes abertas. Ozinlingstad para Netflix e em Brasserie. Make it mystic. Cidade. Ha! Ozinling, invisível deve ser, porque Stad é cidade. Porque em alemão é cidade, então acho que é.
Na Netflix, Cidade Invisível na Netflix. And Bra série. É uma série brasileira. Wicked Mystic. Mística. Wicked. Não sei o que é Wicked. Wicked. Uma série brasileira. Cidade Invisível na Netflix. É uma boa série. Ah, achei que Bra série era Brasil, mas não é. Bra é boa. Então, Cidade na Netflix é uma boa série. Muito mistério. Mystic mistério. Então, Wicked é muito. Wicked. Muito mistério. Adorei, sueco. Sueco dá pra ver. Legal, gente, adorei. Obrigado, Netflix, por me convidar a ler os tweets em outras línguas. Achei o máximo. Pra mim, como brasileiro, é um orgulho enorme saber que gente do mundo inteiro tá assistindo a nossa série, tá conhecendo mais das nossas crenças, das nossas histórias, das nossas entidades, da nossa folclore, da nossa mitologia. Obrigado, Netflix. Obrigado a todos que escreveram esse tweet. Eu adorei. Obrigado principalmente às pessoas que gostaram da trama. Valeu, gente. Foi um prazer estar com vocês. Até.